Fazendo alguns trabalhos pro Rice. Ele tem muito poder. Assusta um bocado de gente. Pode apostar que sim. Escuta, parceiro. O tempo tá curto. A gente tá quase sem antizina. E por mais que eu odeie admitir, eu tô ficando preocupado. Tô fazendo o melhor que posso aqui, Bracken. Eu sei, eu sei. Eu só quero que você entenda o que está em jogo. Eu também tô infectado, lembra? Acredite, estou motivado. Certo, certo. Espero que consiga voltar pra torre logo. Foi aquilo. Karin, acabei de ver algo que eu nunca tinha visto antes. Esse infectado gigante inchado simplesmente explodiu. Sim, a gente chama esses de incendiários. Alguns de nós usam eles para matar outros infectados. Atire neles que eles destroem tudo num raio de 3 metros. Tá de brincadeira, né? Só mantenha a distância e vai ficar tudo bem. Mas e o mensageiro? Ele estava lá? Não, eu não vi ninguém. Apenas esses malditos zumbis. Ok. Você tem que ir diretamente para a vila. Procure por um cara chamado Gerson.
Beleza, Karin, tô fora da vila, mas tem uma horda de infectados aqui. Acabe com eles. Somos pagos pra proteger. Então comece a proteger. Não sei se consigo acabar com tanto sozinho. Claro que consegue. Caso contrário, você vai ter que lidar com o Rice. E você lembra o que eu falei sobre desapontá-lo? Fechar aquele portão antes que os malditos entrem. Olá, tem alguém aqui? Não se mexa. Talvez ele vá embora. Tem alguém aqui? O Rice me mandou, vou fazer uma coleta. Me mandou para coletar algo. Você não vai encontrar nada aqui. Não aqui, nesta casa. Nem encanto algum. Gersel. É o Gersel que você está procurando. Por favor, eu não quero problemas. Se precisa falar com alguém, ache o Gersel. Ele vive lá em cima. Ei! Alguém aí? Shhh, mais baixo! Você vai atrair os monstros. Eu me livrei deles, mas é melhor reforçar o portão antes que apareçam mais. Você acabou com eles? Com todos? O Rice me mandou. Você é o Gerson? Ah, você trabalha com Rice. Ah, estava muito bom pra ser verdade.
Já é o bastante. Você já aguentou o suficiente. Forkin, diga isso pra Janice, ele. Janice, por favor, me deixe falar com ele. Não pode nos forçar assim. O Forkin vai acabar com você. Vamos lá, Forkin. Dê um pau nele. Pelo amor de Deus. Olha só, só não quero problemas. Mas já pagamos esse mês. Você vai nos deixar sem nada. Escuta, isso não é problema meu. Rice quer o pagamento, então você paga ou as coisas complicam pra você e pra sua esposa. Você não pode nos ameaçar. Acaba com ele, Forkin. Dá um tempo, Ayla. Ok, aqui, isto é tudo. Um homem de verdade acabaria com ele. É isso, então. Acho que você tem problemas maiores que dinheiro. Beleza, Karim. Peguei o dinheiro do Gerson. Tô me odiando por isso, mas peguei o dinheiro. Esse sentimento passa com o tempo. Só falta uma coleta agora, na estação de balsas, no antigo pier. Tem uma balsa? Tinha, até a marinha mandar a balsa pro fundo da baía. Dúzias de pessoas ficaram ilhadas, esperando por outra que nunca veio. Então tem uma comunidade lá? Siga ao leste e você vai encontrar. Sobrou algum barco? Sim, mas qualquer barco que tente deixar a baía é destruído. Alguma ideia de como os infectados atravessaram o portão? Ideia? Sei exatamente como foi. Aquele mascarado idiota cerrou a fechadura. De quem você está falando? É conhecido como o Homem da Máscara de Gás. Ele vive a céu aberto. É maluco. Usa uma máscara de gás o tempo todo. Como se fosse proteger ele. E tem certeza que foi ele? Um dos guardas viu ele cerrar a fechadura e sair correndo. Alguém tem que dar um jeito naquele cara. Agora me deixa.
deixa recuperar o fôlego. Tô aqui pra pegar uma coisa pro Rice. De novo? Acabamos de pagar vocês, sanguessugas. Não atire no mensageiro. Só tô tentando sobreviver, como todo mundo. É? Também estamos. Rice disse que protegeria a gente. Mas até agora ele só pegou o nosso dinheiro. Não há proteção. Só ameaças. Com você vai ser diferente? Olha, eu só quero acabar com isso. O que é que eu preciso fazer? Te lembrar que é fácil pra caramba atirar fogo em tudo por aqui? Meu Deus! Vocês são os malditos monstros. Todo meu dinheiro tá naquela bolsa. Pega e dá o fora daqui. Se servir de consolo, eu não gosto de fazer isso. Preferia estar ajudando vocês. E mesmo assim você continua, não é mesmo? Ok, Karim. Fiz a coleta na estação das balsas. Certeza que eu vou pro inferno depois dessa. Bem-vindo ao clube. Agora volte e receba seu prêmio. Bom trabalho. Quer fazer negócio?
descendo. Voltem pra torre enquanto ainda podem. Green, tá na escuta? O que houve? Alguém se transformou no 18º andar. A gente tá fazendo o que pode pra conter a situação, mas... não dá pra amenizar isso, Green. A gente precisa da Tigina agora. O Rice me prometeu duas caixas, Bracken. Duas caixas. Tô fazendo essa merda o mais rápido que posso. Só... meu Deus, só se apressa, por favor. Não sei, acho que na metade do caminho de volta. Preciso que você se desvie um pouco. Ah, por quê? Uma de nossas patrulhas saiu do radar, perto do mercado. Isso lá é problema meu. Estou fazendo com que seja. Veja se consegue encontrá-los ou não precisa voltar. Thank you.
Eu acho que encontrei sua patrulha perdida. Alguma coisa dilacerou eles membro a membro. Reviste os corpos. Procure por projetos num envelope pequeno. Encontrou o envelope? Ainda não, só um segundo.